imensidão ela estava. Tinha gastado o que possuía e não valeu de nada. Mas ouviu que por ali ia passar alguém que sua história podia mudar. Então ela foi seguindo, atravessando aquele caminho com muito esforço, e conseguiu tocar. No mesmo instante o mestre parou, aos seus discípulos ele perguntou: quem me tocou? Saber, Senhor, se todos se oprimem. Mas foi diferente, foi especial. Saiu virtude, foi sobrenatural. Quem toca nele recebe a cura, recebe o perdão, recebe a graça e libertação. Basta tocar nele com fé. Quem toca nele tem sua vida restaurada. Na mesma hora as cadeias são quebradas. Use agora a sua fé. Toque nele, ele está aqui. Toque nele, sinta ele aí. Toque nele. O mestre parou, aos seus discípulos ele perguntou: quem me tocou? Como saber, Senhor, se todos se oprimem? Mas foi diferente, foi especial.